Estou aqui com o Nissan Kicks do Fernando. Obrigado, Fernando, pela confiança. Ele reclamou de barulho na suspensão. Ele disse que foi fazer a revisão no Auto Center, aí, acho que trocou pneu. Aí lá no Auto Center condenaram bucha de balança e braço axial. Não vou conseguir simular aqui, né? Essa caixa de direção, ela costuma dar uma folga ali. Eu até muito já troquei bucha de caixa de direção, mas não adianta, pessoal. Quando tem folga aqui na bucha da cremalheira, essa bucha da ponta, 90% dos casos só resolve mesmo para ficar 100% trocar a caixa completa, porque essas caixas modernas com direção elétrica, a bucha ela é meio folgada. Então, quando tu troca a bucha, se tiver qualquer desgaste na cremalheira, o barulho volta. Eu sei porque alguns clientes meus fizeram e acabou tendo que trocar a caixa depois aí. New Fiesta, Ford Ka, Nissan March, né? Então não adianta. Folga na caixa de direção elétrica, ou tem que botar uma bucha bem justa, que nem Citroën C3. Citroën C3 tem uma bucha que eles vendem que ela fica bem justinha, até fica meio pesado nos primeiros meses de uso, mas daí essa resolve. Mas esses aqui, setor TRW, a bucha é muito folgada, não dá certo. Aqui então, o barulho na suspensão é bieleta. Vamos ver se eu consigo fazer aqui o barulho, ó. Bieleta, esse carro destrói bastante bieleta. E também já vamos providenciar a troca aqui das buchas de bandeja, né? Porque estão bem feias lá, ó. Tá bem rasgadinha lá. Essa aqui também já tá rasgando, né? Aí vamos trocar só as buchas. Então vou começar a desmontar tudo aqui na sequência, né? O que eu faço aqui para achar o barulho normalmente, né? Eu peço para alguém ficar sacudindo o volante. Aí, se ficar fazendo barulho, aí eu venho aqui colocar a mão, ver onde é que está com folga, né? Aí, no caso do Kicks, ele faz um barulho muito pouco, sacudindo o volante muito pouco mesmo, né? Aí, se está com a roda aqui montada, tu mexe, tu vê que ele não bate aqui, tu vê que ele meio que balança assim pro lado um pouquinho aqui a cremalheira, né? Não é o axial não tem folga. O que tem folga é lá a cremalheira, ela dança um pouquinho. E sacudindo o carro, né? Solta o freio de mão, deixa no P, ou deixa uma marcha engatada, se for manual. Sacudindo o carro, daí fazia bastante barulho. Vai fazer um bem mais alto que isso aqui que vocês estão vindo aqui. Aí eu botei a mão aqui, aí dava para sentir pular aqui a esfera da bieleta. Tá aqui então, ó. Essas buchas de trás, ó. Tá muito, muito mole, ó. Tá quase rasgando. Nem faço muita força, ela mexe, ó. Essas aqui até no lugar tá melhor, ó. Olhando assim. Aí já troca elas também. Aí aqui dá pra ver bem, ó. Axial não tem folga, terminal também não. Ó, tem até peso ainda. Então tá. Vou trocar agora as buchas. Fechou, pessoal. Kicks finalizada. Ficou 100% de suspensão, sem barulho, bucha nova. Não ficou puxando pro lado. Geometria certinha e é isso aí então. Deixa eu virar aqui pra mim. Então tá, obrigado aí, Fernando, pela confiança. Obrigado por você estar assistindo. Já deixa um gostei no vídeo, se inscreve no canal que não é inscrito. Se quiser fazer uma edição aqui comigo, é só entrar em contato por WhatsApp, meu telefone. A gente combina um dia de teu carro zero, beleza? Feito então, aquele abraço.